No próximo domingo, dia 24 de novembro, será realizado o Exame Nacional de Desempenho dos Estudantes, o ENAD 2019. As provas serão realizadas em todos os estados do Brasil e no Distrito Federal. E sobre este assunto, nós vamos conversar com o Procurador Educacional Institucional, o professor Romildo Sampaio. Professor, o que é o ENAD e qual o objetivo dele? Bom, o Exame Nacional de Avaliação de Desempenho dos Estudantes é um componente curricular obrigatório de todos os cursos de graduação do país, estabelecido na legislação educacional. A partir dele se compõem alguns dos principais indicadores de qualidade para que o Ministério da Educação possa aferir o funcionamento de todos os cursos de graduação do país. Então, a importância dele é muito grande, por conta da formação desses indicadores de qualidade. Como componente curricular obrigatório de todos os cursos de graduação do país, o estudante que está selecionado para prestar o ENAD precisa fazê-lo para poder estar regular com o exame e só assim poder colar grau no curso que está vinculado. Certo. E quantos cursos vão ser avaliados, né, este ano pela edição e vai englobar todos os campi? Bom, o ENAD é distribuído de acordo com áreas de conhecimento em 3 anos ou ciclos. Nós estamos, na verdade, no ano 1, ou ciclo verde. Esse ano serão avaliados em todo o país os cursos de graduação ligados à área de ciências da saúde, ciências agrárias e às engenharias. Especificamente no caso da Universidade Federal do Maranhão, a gente terá 5 campus participando, o campus sede em São Luís, mais os campus de Imperatriz, Chapadinha, Balsas e Pinheiro. Teremos ao todo 22 cursos de graduação sendo avaliados nessas áreas de ciências agrárias, de ciências da saúde e de engenharias, totalizando 1.030 concluintes. Certo, agora fala para a gente, professor, o local de provas, né, que os estudantes da UFMA irão fazer e especifica também essa questão dos horários, né, de abertura e fechamento dos portões. Bom, no caso de São Luís, todos os nossos alunos vinculados aos nossos cursos avaliados aqui na cidade de São Luís farão prova na Faculdade Pitágoras, localizada no Turu, na Avenida São Luís, Rei de França. Então, todos os cursos estarão lá. É importante que o aluno esteja atento à questão dos horários. Os portões abrem ao meio-dia e fecham às 13 horas. Como é um local grande, que provavelmente a maior parte dos cursos avaliados na cidade de São Luís farão prova neste mesmo local, então o contingente de alunos será muito grande, é importante que ele chegue com alguma antecedência, até para que possa localizar a sua sala. Porte um documento de identificação válido, é a condição necessária para que ele possa ter acesso ao interior da sala. Uma caneta preta, que é a caneta estabelecida pelo INEP para poder responder à prova, e que se comprometa com a realização da mesma, pela importância que o resultado tem como indicador de qualidade do funcionamento dos cursos de graduação da universidade. Estaremos não só em São Luís, quanto também nos nossos outros 4 campos, com uma equipe da Proreitoria de Ensino, da Gestão, dos coordenadores de curso e professores, para poder fazer um trabalho de acolhimento, um trabalho de estímulo aos nossos alunos concluintes para que possam prestar um bom exame. Muito obrigado pelas informações, professor. Só reforçando, o ENAD 2019 acontece nesse domingo, dia 24. Para mais informações, acesse o site da UFMA. Jás Fonseca para a TV Ascom UFMA.